Satana, por isso que Deus está na minha alma, no meu coração. Thank you.
A nós então estarmos assim mais fortes, mais animados para ver melhor o invisível. Muitos crentes estão assim desfalecidos, enfraquecidos, porque só estão vendo o material. Está com uma visão meio opaca, ou totalmente opaca. E precisa fazer aquela oração que o salmista fez, Salmo 119, versículo 18. Desvenda os meus olhos para que eu veja as maravilhas da tua lei. Quando a visão espiritual está opaca, não se vê muito, não se tem muito ânimo espiritual. Chega-se na igreja e pode ficar até 2, 3 horas sentado, olhando tudo e não tem a menor necessidade de orar. Mas quando se está com a visão espiritual aguçada, as lentes poderosas do Espírito Santo atuando na nossa vida, aí nós podemos enxergar aquilo que os nossos olhos não veem, mas que o olho espiritual vê, aquilo que o Senhor tem para nós, olhando pelos olhos da fé, nós vemos o invisível, que para os outros é invisível, mas para nós se torna visível pela fé, pois o Senhor nos concede esse privilégio. E é pela oração. E é por estarmos debaixo da poderosa mão de Deus. E é por estarmos buscando a sua presença. Não só aqui no templo, não só congregando para orar, mas andando na rua para orar, reunindo em casa para orar, andando na condução para orar, dirigindo o veículo para orar. Tudo porque a Bíblia diz orar sem cessar. Amém, Jesus. Fazendo isso, aquela comunhão, aquela grandeza da presença de Deus é sentida em todo lugar, é sentida em todo momento, porque Ele nos ensina isso. E Paulo, então, aqui na sua oração, ele intercede diante de Deus, não só pela igreja de Éfeso, mas pela igreja do tempo central. Ele está intercedendo para que Deus mande luz, para que Deus possa, conforme o versículo 18, possa ter iluminados os olhos do vosso entendimento, para que saibais qual seja a esperança da sua oração. É isso que o apóstolo Paulo queria para a igreja de Éfeso, e o Espírito Santo que o inspirou queria para a igreja que está reunida aqui nessa noite. Amém, Jesus. Irmãos amados, é importante não estarmos na periferia, mas estarmos no centro da vontade de Deus, buscando a sua presença. Esse mundo tenebroso, essas dificuldades que são enfrentadas, essas batalhas que existem por aí, essas tentações que a cada momento elas vêm de roldão para atacar os servos de Deus. Mas o servo de Deus está alicerçado na palavra de Deus. O servo de Deus está alicerçado na oração. O servo de Deus está alicerçado no temor do Senhor. O servo de Deus está alicerçado em levar uma vida condigna com a palavra de Deus. E ele pode toda a igreja do Senhor, depois que você dizer, amém.